Vai, mano, caralho. Tá fraco, hein, velho? Mano, vai sim, velho. Vai, mano, esse daí tem jeito de pedalar, mano. Aí, porra. Não, velho, daí que eu consigo, mano. Eu acho. Olha, quase tomba agora. Eu acho que é. Vai, deixa eu tentar aí, filma aí, mano. Tá filmando já? Vai. Vai, Diogão. Todas são do mesmo tamanho. Ai, minha perna, mano. Vai logo, Diogão. Agora foi. Aê, moleque. Aqui me consegue, de boa. Ai, mano. Parece uma rã. Não vai, mano. Ô, velho. Você vai atrapalhar até nisso, mano? Coloca nas costas do... Ó o carro, Diogão, o carro. Já poder mexer.